Misca, musca, Mickey, misca, musca. Tá bonito? Tá. Olha lá, Hudson. Ela não tinha nada ainda. Pior que vai combinar, mano. Vai combinar, gato. Botar no 1080. Vou fazer sala personalizada hoje, rapaziada. Assim Vou não fazer dá um pra ver ainda campeonato não, não dá pra saber se vai ficar bonito não, pra mim ainda tá feio. Não dá pra Você da saber. minha live. Vou fazer. Cara, E o Fire Bomb, Fire não sei o que do. Caraca, do você tá bombeiro. muito chave, viado. Agora ficou bom, gente. Nossa, o Rô tá muito estilosão, cara. Viado, eu juro que agora o Gide gostou. O Gide é doido, o Gide é Pô, doido. que da hora, mano. Gato, você tá muito gato, gato. Ficou bonitão, Gide? Nossa, mano. Quer que eu fale pra você? 3 bunhão por dia, gato. Só isso que eu falo pra você, gato. 3 bunhão por dia, gato. Você vai chegar no Fernando de Gide é idiota, cara. Trajadão, gato. Que isso? Ternozinho rosa. Não, vou cabelo comprar um terno rosa. amanhã, rosa mesmo, acertou mesmo. Não. Aí, ó. Imagina o terninho gato. bom, que Imagina o isso, gato mano. colocar uma calça branca. Puta, é de capoeira. Nossa, Olha, mano. eu tô imaginando de capoeira. Capoeirista. É de capoeira. É de capoeirista. Ô, Rô, você tá muito chavão agora, Rô. Agora é sério, meu. Você tá bonito, Rô? Ficou bonitão, Gide? Não, mas tem Jordan no pé, Lil Pump versão. Nossa senhora. Pra ver se tá o dente de Essa ouro, aí, pô. Pump, Se botar esse dente de ouro aí, acabou, viado. Dente de ouro. O gato é igual o Lil Pump, viado. Quanto que ele cobra, Rô? Pra pôr esse cabelo aqui? É. Quanto é esse cabelo aqui? Quanto é pra pôr esse aqui? Pra pôr isso aí? É, quanto que ficou tudo? Tinha feito falando 1.300, Gide. Eu acho que eu vou colocar no meu, Rô. Você vai botar, Gidão? Eu acho que eu vou colocar, mano. É sério mesmo? Vou pôr. Vem pra cá que eu mandei pôr no seu, porra. Caraca, que cabelo foda, viado. Hã? Oh, ele não tá mais falou mal. Gordo filho de uma puta. Não, eu quero saber, mano, como é que o Chapo, do nada, inventou de querer colocar esse bagulho, né? Foi eu que falei, porra. O Chapo? Foi eu que falei pra ele, porra. Caramba, vai do nada, mano. Não é, pô, eu lembrei do Neymar, eu vi uma vez o Neymar botou, eu falei, não, Chapo, tô pensando em botar dread. Aí ele foi lá e botou na frente pra ver se ficava legal. Eu falei, não, ficou legal, eu vou botar, entendeu? A gente foi o test drive. Mas que cor que eu devo colocar, Rô? Ah, mano, não sei, mano. O Chapo botou vermelho, eu acho que eu tinha botado. Azul. O capa. Pele branca combina aqui como, mano? Pele branca, mano. Branca, Pele né? branca com azul. Natural mesmo. Cabelo natural, né? É. Fica mais bonito. A cor do cabelo dele, você fala, né? É. Tem que ser da cor do seu cabelo mesmo, Gidão. Meio preto, castanho, assim. Preto castanho. Moreno é bom louro, mano. Ô, Rô, faz... Que dia que é seu show? Dia 30. Dia 28 eu tô indo aí. Demorou. Aí vai pôr. Cabelo aí. Trevelado. Eita. Pega, rapaziada. A dupla dinâmica. Toma. Nossa, o Gide demorou pra dar um tiro só nele. Mas foi um tiro de capa. Nossa, mano. Virei panela de pressão a porra do meu gelo, velho. Esses caras é foda, viado. Posso olhar agora? Vai lá, Rô. Vê que ela vai ver. O quê? O dread? Vai chamar ou não vai? Chama então. Deixa eu dar uma olhada no meu dread aqui que tá quase acabando. Vai ter outra sala aí, rapaziada. Chama. Ô, BMO. Dá um papo bem, ó. Dá o papo, velho. Dá o papo melhor. Vou ver lá. Ficou pronto agora? Deixa eu ver. Posso olhar? Pode. Só. É, do lado aqui só precisa cortar mesmo, né? Pra finalizar o. É, eu vou cortar. Mas. Deixa eu Vou ver lá. então. Tá. É isso. Vai olhar na live, gato, não? Vai olhar no espelho, pô, que ele não viu ainda não. Ah, entendeu. Vou olhar pela webcam, Essa- pô. Eu vou olhar essa presepada que Não, quero fizeram olhar pro pela- cabelo. Quero olhar pela webcam. Ficou maneiro, Deixa eu ver lá. Depois você mostra, vai. Ficou maneiro, viado. Se tem um... Combinou muito, viado. Nossa, uma porra dessa eu fico parecendo um Angry Birds, mano.
Deus me livre. Vou olhar, hein, rapaziada. Já viu o fracote De 3 horas. Meu Deus, senhor. Vamos lá. Vamos ver como ficou? Vou ver agora. 3, 2, 1. Tcharam! Que da hora, viado. Tá suave. Que da hora, mano. Tem uma parada. Ficou legal, viado. Se espreguiçando e os braços vão dele tortão, viado. Dreadzão, mano, ó. Ficou da hora, velho. Deixa eu ver, Dilana. Ó. Pronto. 10 horas pra ver isso, velho. Que pariu. E aí, gostaram? Ficou bom. Tô vendo aqui. Ficou show. Muito maneiro, viado, na moral. Pega lá embaixo, lá. É melhor, solto é melhor, viado. Preso assim não é legal. Solto é melhor. Tá bonito o preço também, mano. Tá show. Não, é bonito também, pô, mas o solto quando eu tava pro lado tava sinistro, velho. Dá pra fazer Gato. Ficou top, Bob gato. Bob Gato. Agora ficou top. Pra fazer várias Tu acha que Eu vou raspar dos lados assim, ó. Tirar esses É, mas negocinhos. ficou Esse da aqui que hora, você fala, ficou não é? da hora. Esse assim pra trás ficou da hora. Então. Do chapa dá pra fazer assim? Aqui, ó. Eu vou raspar aqui do lado, rapaziada. Só tirar esse do lado pra ficar só o dreadzão, tá vendo? Não, mas ficou da hora mesmo. Ficou da hora só o dread. Você tem que raspar do lado, é? É, vou raspar do ladinho, vai ficar foda, mano. Aproveita e raspa o canequinho também aqui da Pedro. Ai, ficou muito foda, mano. Ai, caralho. O gato tá parecendo um cara que canta na guinda. Não, agora ficou da hora, pô. Lembra o Desse jeito nome ficou do da hora. cara, velho. Ô, gato, revela o valor pra nós aí, quanto foi? Foi 1.300 esse aqui, pô. Ah, é baratinho, então. Caro, não. Ei, posso tirar o nó? Deixa eu ver solto como fica. Deixa eu ver solto. Bota solto e pro lado pra tu ver. Solto fica muito pala, viado. Como pro lado? Como, né? Assim? Naquela hora que tu tava lá, do ladinho. Que ele tava fazendo em cima e todos os outros estavam pro lado. Só pra um lado, todos os outros. Pra esse lado, né? É, não. X-Tech, vou botar até o X-Tech aqui combinar, velho. Tentação é assim, né? É uns pro lado, outros pro outro, né? Tipo repartido, tá ligado? Partida. É repartido. X-Tech! Pô, ficou legal, solto assim, tá da hora, viu? Na moral, ficou muito Solto assim fica legal, mano. É, soltando é da hora, viu? Ou então alguns soltos e outro preso, tá ligado? E aí, seu mito, vai ficar por aí na live ou ainda vai jogar? Pera aí. X-Tech, tio, porra! O que vem de novo no Free Fire? Vai até fechar o Free Fire e abrir de novo se ver alguma coisa nova. Dá uma olhadinha também aqui. Se o Gito fizer, vai ficar parecendo o Dom Omar, cara. Aquele cara que canta rap. Nossa, mano, se o Giri fizer vai ficar louco também. Tipo assim, eu acho o Face aí, mano, quem tem a testona, viado. Eu tenho uma testona, tá ligado? Cara, eu tava com a expectativa, mano, e atendeu, tá ligado? Ficou bem do jeito que eu pensei que ia ficar, mano. Ficou muito. Eu fico muito velho, tá ligado? Massa, mano. Eu gosto. Ficou bom, mano. Dando um sorriso bonito, ó. Ficou parecendo um morenão gostosão. Até combinou a barba agora, mano. Combinei, viado. Ficou legal, viu? Sem a barba agora não combina não. A barba tem sentido. Ficou foda, mano. Ficou muito foda. Nada, vem assistir meu campeonato. Fui. Ah, tomar do seu rabo, desgraça. Li o gato Puff. Sitting it down. Feeling it down.